Vamos começar então com o unboxing do Lego do Animal Crossing. Tem várias, várias versões. Tem umas 4 ou 5. Tem umas 4 ou 5 versões. Seria legal se mostrasse na caixa, mas não tem, né? Essa nossa versão vem com a Isabelle. E essa menina aqui, como é que é o nome dela? Tem aqui ó, o nome dela aqui, ó. É Fauna. Fauna, pode ser Bibi. Eles têm esses nomes assim, né? Isabelle, Marie, Canela. E Fauna e Bibi, porque dependendo do país, eles usam um nome diferente. Bom, a gente já abriu a caixa porque a gente queria ver a Isabelle, mas a gente não montou nada. Então vamos lá, mostra aí como é que vem na caixa. Vou colocar aqui pra vocês terem a experiência de como que é por aqui. Ótimo. Então o que tem aí? Então mostra aí. Aqui eu vou ficar contra a luz, né? Aqui, essa é a primeira posição. Então tem quantos saquinhos? 2 e 1. E um a gente já abriu por quê? Mostra aí, por que que a gente já abriu um. É a mais importante, é a Isabelle. Aqui, ó, a Isabelle, foi o 1, vamos dar então, um zoom aqui na Isabelle, aqui, ó. Isabelle muito legal, muito bonita. Ela e tem aí... essa flor que no jogo não existe, né? Não existe, né, essa flor. Não. Mas então tem 6 pacotinhos e olha a grossura do livro. Pra poder montar. Oh, minha Isabelle tá aqui. Isabelle, não cai não, Isabelle. Ó, essa é a casa, vai vir assim. Olha a quantidade de coisa que tem pra montar. Bom, eu não quero que esse vídeo fique super longo. Então, por isso, eu vou fazer um time-lapse. Então, eu vou fazer, assim, alguns momentos, né? Que a gente vai montando e tal. Aí eu vou parando pra que o vídeo não fique muito cansativo. Mas vocês vão ver como vai ficar esse resultado. Espero que funcione. Agora são 15 para 5 da tarde. Ai, olha que legal. São 15 para 5 da tarde, né? E eu acho que a gente termina ainda hoje. Eu acho. Esse é o meu. Peraí, vamos ver se foca legal aqui. Esse é o nosso. Aí tem outras versões, esse, né? Esse que vem o carinha que fica no barco. Esse é um outro que só vem um animalzinho, só essa. Esse aqui também é um outro que vem outro animalzinho. E o que o mais caro que tem... O mais caro que tem, nossa, gente, só pra gente focar aqui. O mais caro que tem é esse aqui do Tom Nook, que vem a venda do time do Tommy. E vem uma casa de um villager também. A gente tem também. Que comprar esse também, né? Não tem jeito, a gente vai ter que comprar, não vai ter jeito. Essa é a coleção completa. Essa é a coleção completa que com certeza a gente vai comprar. Com certeza. É porque aqui é mais barato, gente. Esse aqui foi 30 dólares. É bem baratinho mesmo. 30 dólares é como se fosse 30 reais aí no Brasil. No Brasil tá quanto esse? No Brasil esse tá 300 reais, mais ou menos. Beleza? A gente vai fazendo, montando e aí vocês vão vendo pra não ficar aquele vídeo, né, maçante. Bora lá. Esse foi o primeiro saquinho. Saquinho concluído. Mostra aí pro pessoal. São 9 passos. Só foram 9 espaços? Saquinho. Mostra como é que ficou, então. Então, essa é a hortinha, né? Tem a abóbora e a cenourinha, igual do jogo. Vai ter um... Sei lá, um regador, né? Um regador, isso. E aqui é uma cozinha. E o que eu achei muito interessante é que veio essa peça aqui, né? É o DIY, que né? É o DIY, muito legalzinho. Então você coloca aqui, ele fica pregadinho aqui. E uma das coisas também que eu não sei se todo mundo sabe, é que o Lego, cada saquinho do Lego, ele vem algumas peças, principalmente as peças pequenas a mais. Pra não perder, assim, né, cara? Se caso perder, você consegue... Repor. Esse aqui, ó, essas partes é, pelo visto, é essa parte aqui e do lado da cozinha. Bom, então vamos continuar agora. O saquinho, cadê o saquinho número 2? Saquinho número 2. Nossa, tem mais. Então vamos já deixar separadinho aqui o saquinho número 1 e vamos continuar com o time-lapse do saquinho número 2.
Saquinho número 2 terminado. Vou mostrar como que ficou. O que que você fez aqui, ó? Tem essa menina. Fauna. Já tá pronta aqui. Ela pode ficar do lado da Isabelle aqui, ó. Vou botar ela perto da Isabelle. Alguém tem a fauna? Se quem você... tem a fauna aí, coloca nos comentários, né? A gente não tem ela. E ela vem com uma cestinha também. Uma cestinha. O que que teve aí, né? Essa, eu acho, eu acredito que seja a parte de trás, é verdade. É, a parte de trás da é, casa. É, que aqui vai vir a... Vai vir uma porta, né? É, mostra aqui, é aqui roda aqui. Trás. Vou mostrar como aqui, que é. Aqui, ó, bem delicadinho aqui, uma florzinha aqui na janela... A porta. A portinha, que vai ser a parte da frente. Aqui uma janelinha. Aqui é outra janelinha também. Olha só tanto detalhe, né? O tanto de pecinha. Hoje é hora de ficar pronto logo, né? Ah. Agora vamos separar aqui. Saquinho número 2 já foi. Coloquei aqui junto no cantinho agora. Número 3. Saquinho número 3. Let's go. Então aqui terminado, né? A parte 3, isso aqui número 3, mostra aí, dá uma giradinha pro pessoal ver aí, ó. Vou dar, depois eu vou falar das janelinhas. Mostra aí pra gente aí como é que é, ó. Que legal, você pode abrir a portinha. Tem a portinha, é okay. Muito igual ao jogo mesmo, até a portinha é muito, o detalhe da porta é bem igual ao jogo. Aqui a nuvenzinha, você pode girar pra cá ou pra cá. E aqui dentro é o interior da casa, né? Que a gente ainda vai montar, isso, encaixar, né? O que é legal é que ele vem com duas opções de janela. Então, você pode escolher aquela que mais te agrada, né? Então, aqui, por exemplo, se eu tirar aqui, tá vendo? Eu posso colocar as duas azuis. Aí, ó. Ah, legal, hein? Ou senão, eu posso deixar as... duas, é, marrom, né? É. Ficou bem legal. Agora é o saquinho número 4. Quantos são mesmo? Quanto a gente tem? São 6. Ah, então tá quase lá, gente. Bora lá, saquinho número 4. Então, saquinho de número 4 finalizado. Olha como já tá tomando forma, hein? A gente focou no telhado, aqui na entradinha aqui e no telhado. Olha que bonitinho, ó. É bem a cara do jogo mesmo, ó. Daqui dá pra ver que essa peça... São duas peças e o telhadinho faz isso aqui, ó. Muito legal, muito hein? Muito bonitinho. Tem as coisas ali, você vai experimentando. Então, falta 5 e 6. Né? Então, vamos lá. Então esse foi o saquinho número 5. Isso. Olha como é que já tá. Já tá tomando uma forma. Deixa eu fazer aqui pra a iluminação ficar boa. Olha lá. Esse saquinho número 5 foi um dos mais legais, porque ele tem uma cama que a gente montou aqui, uma caminha. Tem uma fotinha do KK aqui, exato, né? Exato, exato. Olha só que lindo. Deixa eu ver se eu consigo, ó, focar, gente, ali na fotinha do KK. Aqui, ó. Ali, ó. Coloquei aqui, ok. Tem um reloginho, o que mais? Exato. Então, aqui tem um relógio. Aqui tem um relógio e um... Deixa eu ver aqui, gente, porque é muito pequenininho, né? É. Tem um telefonezinho, um telefonezinho ali, ó. Telefonezinho. Aqui uma mesa com quitutes e uma xícarazinha, dois banquinhos. Tem uns waffles. E uma planta, é, exato. Waffle. E ali, se você for ali dentro, você vai conseguir ver que tem um... Tem uma pia. Uma piazinha. Uma piazinha. Exato. Olha só que lindo esse livro. Ó, você vê. Muito aqui. Pequenininho, gente. Deixa eu ver se eu consigo. Que deu pra ver, né? E aqui uma das coisas que eu não coloquei ali, senão ia ficar muito pequeno. Mas é um fogãozinho que você pode abrir e tem um outro quitute aqui dentro. Deixa eu ver se consigo dar um fogão aqui. Olha lá.
Legal, que né? Legal. E aí você pega e fecha. E uma das outras coisas também, vou colocar já já aqui dentro da minha casinha. Uma das coisas que você tem a possibilidade de montar o seu layout da sua casa como você quiser. Por exemplo, eu usei mais esse, que eu coloquei a cama. Vou colocar assim pra ver se dá pra ver melhor. Eu coloquei a cama aqui, o relógio aqui e a mesa aqui. Mas aí você pode montar como você quiser. Então ótimo. Então falta o último saquinho, que é o 6, né? Que eu não vejo a hora de acabar, porque agora a gente já vai chegar no final, né? Exato. Então bora pro 6. Finalizado, agora são 6:30, né? Começou, até esqueci a hora que a gente começou, mas vocês lembrem no vídeo, eu vou pôr aqui no vídeo. E finalizado, né? E aí tem que falar as considerações aqui, né? Fala aí, baby. Uma das coisas legais desse Lego é que você pode customizar como você quiser. Então aqui tem uma maneira que eles mostram, né? Ao invés, eu coloquei aqui uma outra florzinha diferente aqui. Mas você pode colocar a sua mesa de DIY. Aqui, aqui a árvorezinha, a Isabela e a fauna. E a cestinha dela. Aqui no caso do... Peraí, deixa eu mostrar aqui. Ai, legal. Aqui no caso, esse celularzinho aqui tá na cestinha dela, mas eu coloquei o meu celularzinho aqui. Então vou dar um zoom aqui, gente, porque a câmera, como é muito pequeno, a câmera foca, desfoca, entendeu? Mas tá ali o celularzinho, dá pra vocês verem, ó. Uhum. Tem um livro, ela mostrou. Abre. Uma das coisas legais desse passo 6 é que você pode montar a caixinha. Então aqui é como se fosse aquele balãozinho que vem. O balãozinho que voa, sabe? Que a gente pega dos presentes. Exato. Aí eles colocaram transparente o negócio aqui, né? E aqui dentro tem realmente uns presentes. Um presente que a gente ainda não entendeu. Deixei nos comentários se vocês entenderam o que que significa esses presentes. É um pincel e uma... Sei lá, uma parece aquele Coristina, não é Coristina, tem um remédio que é dessa cor. Benegripe. Que tem nessa... É um Benegripe pra você. Parece um Benegripe, mas aqui. Aqui é legal. Também, se você não quiser usar assim, você pode tirar também. E uma das coisas que eu tava falando pra ele, que eu achei muito bacana, são os detalhes, assim, galera. Os detalhes aqui são os fósseis. Então, vem um aqui, aí aqui vem outro que, caso perca, você pode, né, guardar, deixar guardado. Mas eu resolvi colocar aqui. E uma das coisas muito legais também é que a árvore... Se você tira o topinho dela, vem dinheirinho. Olha lá o dinheirinho. Então, quando você chacoalha, né, no jogo, você sabe que às vezes cai um dinheirinho. Achei legal também que minha ilha foi de maçã. Aqui tá um fóssil aqui pra você cavar. Aqui eu coloquei o outro dinheirinho. Aqui é aquela caixa de... Caixa de corvinho. Isso, exatamente. E aqui dentro tem uma... Uma cartinha. Uma cartinha que você pode colocar aqui. Aqui, né, a sua mesinha para você fazer os seus projetos. Gente, é muito legal. Eu me diverti muito fazendo como eu mostrei num outro pedaço do vídeo, a portinha abre. Aqui eu posso trocar a janela pode customizar, é bastante customizável, né? Nossa, bem legal. É muito customizável, eu gostei bastante aqui. É bem detalhado, assim, você passa pelo menos algumas horas aí. Passou algumas horas, né? Eu não me lembro exatamente, eu não sei se era 15 para 5, gente, que ela começou, 5 horas, então foi mais ou menos 1h30, não sei. Uhum. Algo mais ou menos assim. Quantas peças tem? Tem 389 peças, né? Tem 389 peças, então, muito legal. Basicamente... E agora a gente já sabe que vai ter que comprar mais um, né? Vou ter que comprar o próximo. A gente não sabe ainda qual que é. Deixa aí vocês no comentário qual que vocês querem. Qual que vocês querem. Eu, se eu puder,
dar uma opinião, eu queria esse aqui do Tom Nook. Esse do Tom Nook é legal, e esse aqui também que vem um barquinho com... Ah, ia ser aquele, muito legal. Esqueci o nome desse personagem, mas é muito bacana mesmo, assim. É bem detalhado e lembra muito, assim, todos os detalhes lembram bastante o jogo. Olha lá. Nota 10. Olha o Tom Nook, um esquema. O barquinho. Uhum. Bom, nota 10, gente. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Posso trazer outros vídeos, né, de outros Legos. Eu tenho um Lego aqui pra montar também, mas esse aqui é totalmente diferente de outro tema. Se vocês quiserem, deixem aí nos comentários. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal se você não é inscrito no canal. Deixa aquele like maroto e esperto. Valeu, tamo junto. Fomos. Fomos.